Mantenha o cinto de segurança atrelado mesmo quando o indicador luminoso estiver apagado. Uso de máscara de proteção cobrindo o nariz e boca é obrigatório durante todo o voo, somente sendo permitido retirá-la para se alimentar, hidratar ou em caso de emergência. Os toalhetes são constantemente organizados pela tripulação de cabine. Caso necessite utilizá-los, evite gerar aglomeração no corredor enquanto aguarda. Que faz que ela está em meu corpo.